Uma cidade em movimento. Na noite de Natal, o trânsito de veículos e pessoas foi intenso na noite caxiense. Nos estabelecimentos comerciais, a notícia é que as vendas dobraram e até triplicaram desde o início do Natal iluminado. Cresceu bastante as vendas, viu? O movimento está perfeito. O pessoal está adorando essa iluminação de Caxias, está muito bom. Você acha que o Natal iluminado fez essa... Fez esse efeito da multiplicação dos pães? Fez, com certeza. Está sendo ótimo. E o pessoal está adorando. Fez muita diferença, tanto na ornamentação da cidade, como aqui da Avenida Alexandre Costa também, né? E também do nosso ambiente, que a gente também deu uma repaginada. Verdade. E chamou muita atenção, né? Da visita mais de clientes. O complexo turístico Balaiada ficou pequeno para tanta gente. A população resolveu literalmente caminhar pela cidade, promovendo sociabilidade, conversando e apreciando as belezas da iluminação especial, que deu um charme a mais para a cidade. A decoração ela vem sempre a engrandecer a beleza que Caxias já tinha, né? Só veio a somar junto à nossa princesa do sertão e traz Caxias, coloca Caxias no cenário do turismo, né? O Maranhão é um estado muito turístico e Caxias não poderia ficar de fora. Mas teve também quem aproveitasse para passear no trenzinho da alegria, que devido à grande demanda, fez uma viagem a cada meia hora e sempre com lotação máxima. É uma novidade boa, né? É uma diversão bacana, não só para as crianças, como para os pais que acompanham. A diversão é muito boa. Eu sou... Passeio, fale sim, não... tem coisas que tem dinheiro que não compra, né? Então, assim, espetacular, tá de parabéns a iniciativa.